Yeah! E aí, meninas e meninas? Bom, pessoal, hoje é a volta do quadro Mari Testa, que eu sei que vocês estavam morrendo de saudade desse quadro. E como prometido pra volta do Mari Testa, eu trouxe uma marca super especial, que é a Cis. Então, bora nessa? Eu decidi gravar esse vídeo, até porque é uma marca super acessível e de ótima qualidade. E pra quem é novo aqui no canal e não sabe o que é o Mari Testa, Mari Testa é um dos vários quadros aqui no canal em que eu mostro um material de uma certa marca e mostro os produtos que eu tenho. E testa. É, e testa, por ser justamente o Mari Testa. E pra testar os produtos, eu vou estar usando esse aqui, o bloco da coleção Docinhos, Finideia. Pra quem não sabe, eu, junto com a Finideia, lançamos uma coleção... que é essa daqui, coleção Docinhos. Então é um bloco sem pauta, ele é liso e dá pra você usar ele pra desenhos, testes e o que você bem entender. E por falar na coleção Docinhos, ela já está disponível em todas as papelarias do Brasil. Vai lá na sua papelaria mais próxima da sua casa, pergunta se a coleção disponível já chegou por lá e coloca aqui nos comentários. E pra esse vídeo eu também trouxe várias novidades da Cis, tenho certeza que vocês vão adorar conhecer. Lembrando que o vídeo não está sendo patrocinado e agora... bora lá! E como de costume, eu vou começar apresentando os materiais que eu tenho aqui em cima da mesa. Depois eu vou testar pra depois organizar esse estojo aqui da Up For You com vocês. E lembrando que também tem vídeo aqui no canal mostrando vários estojos que eu tenho estilo da Kipling, como esse daqui. E tem um vídeo exclusivo que vai dar passando aqui nos cards. A primeira novidade vai ser esse kit aqui da Graph Brush da Cis. Obviamente que é da Cis, né? E vem com 12 cores, 12 unidades esse meu kitzinho aqui. Eu nunca testei. A gente comprou lá na Ipanema Papéis, que é uma ótima papelaria, que vende diversos produtos e diversas novidades por lá. Então, esse kitzinho aqui, a ponta é mais fina em relação à Dual Brush, como vocês já devem conhecer, ó. Esse aqui é um kitzinho que eu tenho. Um kitzinho não, um kitzão. Se eu não me engano, são 30 e poucas cores, 36, não sei. Então, aqui é a primeira novidade. Passando aqui pra coleção gráfica. Qual o valor desse aqui? Esse aqui, R$153. É mais caro porque é uma linha profissional. Tá, então esse é mais caro que o profissional, né? Marcador artístico, né? Ponta-pincel. Exatamente. Ponta-pincel é um termo mais bonito pra brush pen. Então aqui da linha Graph também temos um marcador. Pra quem não conhece esse estilo de marcador, é o seguinte. São dois lados. Um lado com a ponta chanfrada, que é a ponta de marca-texto. E o outro lado, às vezes varia. Às vezes é ponta-pincel, às vezes é ponta-canetinha. Esse aqui é uma ponta mais canetinha. A ponta não é maleável. É um kitzinho aqui de 6 cores. A gente também comprou lá na Ipanema Papéis. E foi R$66. Mas lembrando, tem produtos muito mais acessíveis da Cis, né? Uhum. Esses são de linhas artísticas, por isso que o preço já tá mais salgado. Mas muitos materiais aqui a gente comprou com preços super acessíveis. Outra novidade já apareceu aqui no canal, mas foi uma aparição bem rapidinha. E nesse vídeo eu vou estar mostrando com mais detalhes. Foram 3 kits que eu comprei da Cis Trigel. Como o nome já fala, são canetas em gel. Vou começar mostrando esse kit aqui, que é de 6 cores pastéis, que a gente comprou lá na Artinite. Esse outro kit é com as 6 cores neões. E esse daqui de 10 unidades, que não tá mais na embalagem, mas também é da linha Trigel. E aqui são as cores comuns. Se a minha mãe estiver gravando torto, gente, me desculpe, mas é porque a produção tá com falta de equilíbrio. Então, agora falando em brush pen, eu já mostrei a Graph Brush e a Dual Brush. Agora vamos pra linha metálica, que é esse kitzinho aqui de 6 cores. É brush pen. Eu também comprei lá na Artinite. A ponta é média, né? Fica um meio termo entre a Dual Brush e a Graph Brush. E eu gosto muito, a ponta é bem maleável, as cores são lindas. Eu já fiz um post lá no meu Instagram com essas canetas. Pra quem não sabe, eu tenho Instagram, maricolher.stories. Agora vamos aqui para esses kitzinhos aqui, que esse sim eu ganhei da Cis. São lápis de cor. Aqui é um kit de 6 lápis de cor metálicos. Esse outro kit aqui vem com 6 lápis de cor, mas são 12 cores. Tem corpinho sextavado, né? Bem bacana. Uhum. Caneta jumbo. E aqui, 6 unidades também, só que cores neões. Um corpo triangular. Depois a gente vai mostrar tudo no papel. Exato. Agora passando
virando pra esse lado. E como vocês sabem que eu sou uma colecionadora de lapiseiras, é claro que eu tenho várias da Cis, porque a Cis é uma excelente marca, principalmente pra esse produto, as lapiseiras. Aí temos aqui uma lapiseira com o bebê da minha mãe, a Cis Trend 0.7. Essas duas lapiseiras aqui, a Cis Tecno 0.7, de uma linha mais profissional. Essas quatro lapiseiras aqui, que por sinal tá faltando a minha preta, de grafite 2.0. Essa outra aqui, que é a Cis Joy, tenho repetida. Por que a senhora tem repetida? Porque uma eu ganhei e outra eu comprei. Ah, tá, nossa. A ponta também é 2.0. Aí essa outra lapiseira é a Cis, é a Top Cis 0.7. E essa aqui é a lapiseira que eu acho que eu mais amo, que também é 0.7, mas o corpo dela é super agradável, super gostoso de escrever. Ela tem uma molinha aqui, borrachinha, ela é perfeita. E ela é toda emborrachada, ou seja, você escreve e não dói a mão. Agora, os lápis, que eu nem sabia que eu tinha tantos, mas aí eu me lembrei que a Cis já tinha me enviado alguns. E aí eu não vou falar um por um, né? São só lápis. Ah, esses marca-textos aqui, eu gosto muito, eles são neões. Poucas pessoas sabem da existência desse marca-texto light, light Cis, mas ele é muito bom. Aqui nessa parte de cima temos canetas de linhas mais aleatórias, que quem é fã do canal e já acompanha há tempos já viu essas canetas. Eu gosto muito, essa aqui é a Cis Pix. Eita, aí eu tenho essas cores, a Cis Sugar RT, eu gosto muito dessas canetas, eu comprei lá na papelaria da minha escola. Aí aqui tem a Cis, essa aqui eu esqueci, a Cis Gelix, inclusive eu tinha vermelha, só que acabou a tinta, porque eu gosto muito. Aqui tem a Cis Ultra Glide 0.7, eu nunca testei essa caneta, eu achei perdida aqui em casa. Aqui é a Cis Flow 0.7, eu tenho essas cores, inclusive uma repetida. E a gente vai mostrar o detalhe de cada uma delas no papel. Uhum, e aí, por último, essas três tintas aqui, a Cis Neon 1.0. E aqui temos um apontador, borracha e apontador barra borracha. É. E como eu ainda vou organizar os tons da For You com vocês, a produção não vai mostrar eu testando todos os materiais e sim o resultado final. É claro que as novidades eu vou mostrar a vocês, eu vou mostrar pra vocês eu fazendo, só que outros materiais eu já vou mostrar pronto. Então agora eu vou testar a Cis Dual Brush e eu já volto quando eu testar aqui no papel. Aqui eu fiz só o pentest das cores, o Letchman ficou bem ruizinho, mas era só pra mostrar a tonalidade que eu tenho da Cis Dual Brush. E aqui eu fiz um Letchman bem rapidinho também, escrito Cis Dual Brush. Cadê a pontinha que o pessoal vê? A ponta é maiorzinha. Eu não sei se eu falei pra vocês, mas ó, ela tem o lado brush pen. Pera, ficou horrível isso daqui. Tem o lado brush pen e tem o lado canetinha. É porque essa cor é bem clarinha. Essa cor é bem clarinha. Deixa eu pegar uma mais forte, que eu peguei uma péssima cor de exemplo. Vou fazer aqui na pontinha. Ó, aí tem o lado brush pen, de ganho do pincel. E também tem a canetinha. E agora eu vou testar com vocês essa novidade aqui, a Graph Brush. Como eu disse, a ponta é menorzinha. Vamos ver se é tão menor assim. Pegar preta, consigo enxergar bem. É bem pequenininha. A ponta parece ser bem maleável, o que eu sinceramente não gosto, porque eu ainda não tô tão bem treinada assim pra usar essas canetas. Mas vamos ver se a caneta vale o preço que tem. É bem mole. A ponta é super fininha, o que ela realmente cumpre com o propósito que tem, né? Ser fina. Então eu vou tentar fazer um Letchman. Fala uma palavra, mãe. Mari. Ah, é, Mari. Vou escrever Mariana, então. Ficou lindo, amei. A caneta não é tão difícil de usar quanto aparenta ser, gente. Porque, real, eu achei que ia ser muito complicado de usar. Mas não. Até que eu gostei. Aprovado? Aprovado. As cores, pelo visto, são super pigmentadas, o que é ótimo. Ó, o vermelho, que lindo. Nossa, arrasou. Amei. Passa. Mas a gramatura desse papel também não é a da mais alta, ó. Vamos ver aqui atrás a gramatura. 63, se eu não me engano. Ou seja, gramatura bem fininha. Então, num papel de gramatura 90, talvez nem passe tanto. Então agora vamos pra outra caneta. Vamos aqui pros marcadores. Aí, né, como eu tava falando, esses marcadores tem um lado marca-texto e às vezes tem um lado pincel ou de canetinha. Esse aqui, no caso, tem um lado canetinha. Só que esses marcadores, não, por exemplo, o lado marca-texto não é pra ser usado como marca-texto, e sim como marcador pra pintar desenho. Ó, vamos ver. Tem um cheiro super forte, mas é porque é feito à base de álcool. E também, como é um marcador, ele passa muito, de verdade. As cores são bonitas também. Sim, são bem fortes. Eu nem me incomodo tanto com o cheiro, porque eu já tive canetas com um cheiro muito pior, muito mais forte.
Então, o propósito é você poder usar esse lado marca-texto pra você pintar áreas no desenho muito, muito maiores, ó. Aí, como eu disse, né, também tem aquele lado de canetinha. É, basicamente isso. Eu achei bem legal, porque é uma cópia da... Não é uma cópia, mas é bem do estilinho da caneta Copic, que eu vou mostrar pra vocês. Como eu disse, essas canetas, elas me lembram muito a Copic, que é uma caneta com a mesma função, é um marcador, só que ao invés do lado de canetinha, ele tem um lado de ponta pincel, como eu disse pra vocês. Só que não é pra fazer LED, e sim também pra pintar grandes áreas. É pra desenho realmente artístico, porque uma caneta dessas custa 20, 30 reais. Ou seja, a da Cis é muito mais barata e tem a mesma função. Então assim, você que tá procurando canetas estilo da Copic, eu te recomendo a da Cis, porque é muito mais barata e as cores são lindas. Eu não sei se tem outras cores, mas essas daqui do kit são muito bonitas. Recomendado, então. Recomendado. Agora eu testei os marca-textos. Esse aqui da linha Light. A Cis lançou uns marca-textos pastéis que eu queria muito. Então eu vou trazer aqui pro canal e falo pra vocês se é bom. Mas no momento eu não tenho eles aqui. E aí eu testei. Eu gostei muito desses marca-textos. As cores são muito bonitas. Só o verde que eu achei ele muito clarinho. Mas de qualquer forma, um ponto positivo é que ele não acumula aqui no final. Agora, ele também não passa tanto. E realmente é muito bom. É muito gostosinho de escrever. Aprovado. Então, por último, agora eu vou testar só a Trigel, que eu tô prometendo pra vocês mostrar a tempo. Agora eu tô testando a Cis Trigel. Eu comecei testando o kit pastel. Tô usando uma letra bem grande pra conseguir... Eita, dá pra enxergar. Do lado você vai colocar o neon? Aham, pra fazer uma comparação das cores. Sinceramente, não gostei da caneta. Eu achei que a pastel tá mais pra neon. E a neon é neon mesmo. Só que eu não gostei da escrita. Minha letra ficou feia. Soltou muita tinta. E eu não achei tão confortável. Mesmo o corpinho sendo triangular, sei lá, achei meio dura. Mas eu achei as cores tão lindas, né? Ah, neon, claro. Mas assim, eu acho que solta muita tinta. Deixa minha letra muito esquisitinha. E eu só não achei a pastel tão pastel. Então você não recomendaria. Vou testar agora as cores normais. É porque varia de gosto pra gosto. Eu não gosto de caneta que solta tanta tinta. Eu acho que fica borrado, ó. Você passa o dedo, já borra. Gente, eu não tô dizendo que o produto é ruim. Muito pelo contrário, eu gosto muito da marca. Só não foi meu produto preferido deles. Até porque eu não gosto muito de caneta em gel. Então... É basicamente isso. Mas não tô te favorecendo, não tô desmerecendo, nem nada do tipo. Porque a marca é boa. Mas esse produto em si, eu não gostei tanto. Agora, bora tentar organizar esses dois da Up For You com os materiais da Cis. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 elásticos. 10 elásticos é equivalente exatamente às 3 gemas. E, gente, já coloquem aqui nos comentários a próxima marca do Mari Testa que vocês querem ver aqui no canal. Tem várias opções, como, por exemplo, a Maped, deixa eu ver, a Tris, a Pilot, a Staedtler, muitas e muitas e muitas marcas. Eu já fiz o Mari Testa de várias marcas, como, por exemplo, Stabilo, New Pen, Faber-Castell e só. Mas tem playlist aqui no canal desses três vídeos. Tá faltando alguma caneta? E eu tô com preguiça de procurar. Então vai ficar só as 9 canetas aqui mesmo. Tem nenhuma dessas aqui, não? Deve ser, mas eu não sei. 2, 4, 6, 8, 10. 10 também. Então agora eu acho que eu vou colocar essas brush pens. Tudo bem que tem 12. Aí eu vou descartar preto e marrom. Porque são cores muito sem graça. Vou começar pelo rosa pra dar continuidade, ó, nas cores. Aí terminou com rosa, começa com rosa. Então, a parte da frente eu coloquei a Cis Trigel, as cores normais. E aqui eu coloquei a Cis Graph Brush, que é essa de pontinha mais fininha. Eu pulei um elástico porque tá muito gordinha. Essas canetas, elas realmente não têm um corpo tão... tão fininho. Então aqui, bora pra parte de trás. Esse é um estojo menorzinho, ele não é tão profundo. Não tem tantos elásticos, mas tudo bem. E por falar em tamanho de estojo, olha o maior estojo do mundo aqui na minha frente.
é muito, muito, muito grande esse estojo. Ele tem o total mais ou menos de 103 elásticos. Mais essa parte aqui, ó, a parte baú, que é assim que eu chamo. Olha isso. Esse estojo cabe aqui dentro, vamos ver. Cabe. E ainda cabia outro dele. Então... Tem vídeo dele no canal. É, tem vídeo organizando todo ele aqui no canal. Vai estar aparecendo aqui nos cards também. Esse vídeo tá muito legal. Então, bora continuar a organizar. Aqui eu vou colocar esse apontador, porque mesmo se eu levasse esse estojo pra escola, né, eu precisaria de um apontador. Ele é muito interessante, ó. Ele também é parte de borracha. Que legal! Nem eu sabia. Então... Achei ele bem interessante, ele é super fofinho. É, gente, eu sou a mãe da Mari, também sou fã da marca Cid. Ó, aí eu vou abrir aqui o corretivo, que ele tava dentro da caixinha. Nem sei se eu cheguei a mostrar pra vocês, mas enfim. O meu corretivo preferido da Cid é o de macarrão. Aí de lapiseira, muito difícil de escolher. Eu vou pegar, então, como eu sempre uso aquelas lapiseiras da Cid, a 2.0, então eu vou pegar a Cis Joy, essa aqui que é a minha preferida. E eu vou pegar também, é, acho que só, né? E eu vou pegar um lápis, vou pegar esse daqui, que minha mãe ama, né, mãe? Uhum. Sempre falou que gostava desse. Eu vou levar um grampeador, porque eu sou toda diferentona e os materiais da Cis são muito pequenininhos. Isso aqui vai dar volume no estojo. Então, um grampeador, pronto, já começou a ficar mais organizado. Aí eu vou pegar também, deixa eu ver. Vou pegar essas canetas aqui, ó, a Cis Fix. São 7 canetas, muito, muito boas. E lápis de cor metálica, não? Vixe, a gente nem testou, né, mãe? É, testa rapidinho depois. Tá, mas agora eu vou só terminar de organizar os textos. Como é desnecessário levar duas lapiseiras, eu vou pegar uma, que é de ponta fina, que é 0.7, e um lápis. Que pra quem não sabe, a lapiseira 2.0, que é essa aqui da Joy, Ela tem a ponta mais grossa pra justamente imitar um lápis. Então, se eu vou levar um lápis, pra que levar aquela lapiseira? E aí, todo mundo na sala da Marina, pelo menos no outro colégio, tinha essa lapiseira. Todo mundo, vocês não estão entendendo. Até os meninos têm, vocês não estão entendendo. Tipo, todo mundo tem essas lapiseiras. Porque assim, gente, é referência em lapiseira. É realmente uma marca muito, muito boa pra lapiseira. De corretivo também. Todo mundo gosta, tem corretivo da Cis. É impressionante. Tá, aí aqui ficou assim, acho que ficou legal. Aqui depois eu vejo como é que eu vou botar isso daqui. Tá difícil, filha? Marca textos. É porque os marca textos da Cis não são que nem da Stabilo. Eles não têm aquele formato gordinho que ajuda a preencher espaço. É bom, às vezes, mas também... Não ajuda na hora de organizar. É, exatamente. Eu demorei tanto pra organizar esses dois que já até escureceu praticamente. Mas ficou assim a parte da frente, vocês já tinham visto. Eu coloquei a Cistrigel. Aí aqui a Graph Brush. E atrás foi muito difícil, porque o estojo é muito, muito molinho. Os materiais não se encaixam, mas até que você consegue diferenciar, que são os marca-textos, aqui as brushes, aqui as canetas. E é. Bom, gente, esses aqui são os lápis da Cis. Eu testei só o neon e o metálico, ó. Aqui. Metálico. Metálico, neon. Eles são muito, muito, muito macios. Ambos têm um corpo triangular. E as cores são lindas. É isso, as cores são lindas. O neon eu achei muito macio. O metálico nem tanto. É macio, mas o neon é mais. Recomendado? Super! E mais uma vez, lembrando vocês que dia 28 de setembro eu vou estar lá no Barra Shopping, na Arte Knit, pra inauguração da minha coleção Docinhos em parceria com a Finideia. Eu espero todos vocês lá, dia 28 de setembro, no Barra Shopping Arte Knit. Então foi esse vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram... Então foi esse vídeo, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, cliquem bastante em gostei. Eu amei esse Maritest, achei super legal. Eu pude testar os materiais com vocês. Não esqueçam de me seguir em todas as minhas redes sociais que vão estar aparecendo aqui na tela. Em todas, né? Eu só tenho Instagram, né, mãe? Instagram. Ah, é. Aqui também é Instagram. É. É. Então não esqueçam de se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações, que agora somos hashtag arruma 700 cada Mari. E um beijo de felicidade pra todos vocês. Até os próximos vídeos. Tchau, tchau. Fui.